Estamos dando um cavalinho de pau de barco, rapaz. Olha aí, ó. Falei que esse cara ia, meu. E só entra de frente, né? Puxa o freio, irmão. Agora! Se eu te contar que você ia fugir, vai falar a peça na lama aí, ó. Ó, aqui você fica de pé. Ali não, tô ligado, porque ali já acaba. Tava tarrafeando até aí. Um dia tava tarrafeando de noite. De noite nós enxergamos fralda e passa aqui, ó. No chão. Um amigo meu tarrafeando até fralda aqui, ó. Todas umas fraldas. Ele mergulhando para entrar. A tarrafa enroscou, ele pensa ele mergulhando. A água por aqui.